Olá, meu povo. Vamos começar mais um vídeo, né? Oh, glória. Para fazer o nosso almoço de Sexta-feira Santa. Esse é o nosso vídeo de Sexta-feira Santa. Eu vou aquecer uma água para tirar o leite do coco. Eu ganhei, né? Isso aqui. Aparelho. Do mesmo... Da mesma empresa, né? A mesma empresa que me deu o mop, né? Para limpar a casa. Também me deu isso aqui. Tem outras peças. Mas depois... Com calma, né? Com tempo, com calma, a gente vai ver como é que põe tudo essas peças. Mas pelo menos a cebola, eu vou triturar aqui, né? Só vai dar para fazer, né? O pimentão, para fazer o nosso peixe. E o peixe que eu vou fazer hoje... como é o nome, Vanegue? Melusa salgada. Melusa, isso. Melusa salgada. Ela tá na água desde ontem. Eu vou dar uma limpada nela, né? Vou cuidar aqui. E com vocês, vou fazer ela no leite de coco. Vou tirar a pele. Sabe? Esse couro do peixe. Eu vou tirar, gente. Gente, com jeitinho... Consegue, né, Misa? Você tira. Esse peixe é um peixe que tem espinha. Mas todo cuidado, você, né? Você tem que ter cuidado quando for comer. Só que é um peixe bem saboroso. Gente, eu vou colocar esses ossinhos do peixe pra cozinhar. Pra quê, Bisa? A senhora vai comer isso? Não. Eu vou mostrar pra vocês o que que eu vou fazer. Ó... Isso aqui eu quero que passe sabor para minha batata. E aí eu vou fazer bolinhos com ela. É claro que eu não vou usar isso aqui. Eu vou usar a batata. Não sei se aqui vai ficar muito pouco, que eu não possa pegar um pouquinho. Aí você vai ver, mas né? Aí eu pego sardinha, né? E quero fazer com vocês esse... E tinha sardinha em lata? Não tinha. Essas coisas acontecem. Eu acho que eu já falei pra vocês que esse mercado aqui perto de casa, eles recolheram a sardinha da marca que a gente gosta. Colocaram uma lá, que eu não vou dizer nome. Não gosto, eu não gosto não, gente. Eu não gosto não. A gente comer uma coisa na vida, um negócio com sabor ruim, coisa ruim, eu não... Sou chegada não. Aí, gente, eu esqueci que não tinha aqui dentro. Não mandei comprar, porque para comprar a gente compra em outro canto. Mas eu não vou deixar de fazer não, viu? Vai colocar aí não com o que der, deixar, né, Bisa? Vou tirar um pouquinho daqui. Multiplica, Jesus, multiplica, né, Bisa? Multiplica, Senhor. E eu quero fazer esses bolinhos. Vou picar aqui. Hoje a gente, a Lili falou que a batata hoje ali em cima tá R$4. E como eu quase não tenho mais, é aquilo que eu digo a vocês, a batata, ela... Ajuda bastante, gente, ela ajuda bastante a gente fazer as coisas, né? Que maravilha! Mas aqui, gente. Aqui. Esqueci de bater o coco, gente. Já era pra eu ter batido esse coco. Vou no arroz e vou usar no peixe. Deve ficar muito bom, né? É, eu amo. Olha aqui, gente. Vou fazer o recheio para os nossos bolinhos de batata. Tá bom? Vai ser bolinho de bacalhau. Ô, glória! Ia ser bolinho de sardinha, né? Mas não deu.
Agora eu já vou preparar o peixe aqui. Vou bater o leite de coco, porque é batendo e já colocando nas panelas, né? E pimentão, certo? Um pouquinho. Você tempera normal, né, Lisa? Sim. É porque vai ser assim, ó. Um peixe... Esse peixe deu um quilo e pouco, né, que o Jorge foi, falou? Acho que um quilo e meio, mais ou menos. É, então, a gente já fez de outra vez. Quem assistiu aí, viu, né? A mão. Você fez ele frito, né? Sim. Agora, eu vou fazer duas receitas com o mesmo peixe. Com o restante. Vou colocar aqui um pouquinho de cominho. Vou dar um gostinho. Também o nosso peixe. Um pouquinho do crack-crack. Um pouco de colorau da Sabrina. Porque peixe, tem gente que deixa branco, né? Eu não gosto, não. A corzinha do peixe, né? É, dá uma cozinha. Pum. Uma gotinha aqui. Vou amassar. Cacau! Pronto, misturei já aqui. Tá muito bom. Aqui também tá muito cheiroso. Muito saboroso. Só Deus é o Senhor. Tá bom? E esqueci de ligar a água, gente. Tá bom, Vanessa. Ai, glória a Deus. Tem uma surpresa, né? Né? Teve um que saiu aqui rapidinho, Vanete. Tem outro que não, né? Graças a Deus. É. Tem um que demora mais. Passar uma aguinha. Sempre fica uma terrinha. Quem gosta, tira. Quem tem... paciência. Deixa só ficar branquinho, né? Tira essa parte branquinha. Mas não tem precisão não, sabe, gente? Eu mesmo acho assim, sabe? Vou ligar esse fogo, gente. Liguei esse botão, deixar aí a panela aquecendo. Agora eu vou acrescentar isso aqui dentro e vou colocar essa água. Essa água bem quente. Por quê? Porque ajuda a tirar o leite do coco. Um pouquinho de azeite para fritar a nossa cebola, viu? Agora eu vou colocar aqui dentro, gente. E vou coar bem rústico nesse negocinho. Da gente tirar a batata, tirar coisa frita. Ficou pouquinho, gente, porque derramou muito, né? O leite de coco tá escorrendo lá no canto. Aí eu vou botar o restante aqui no... Dá pra fazer, viu? Ia dar bem mais leite. Eu costumo bater mais uma vez, sabe? É, porque nesse um coco desse, dá pra fazer tranquilo. Bastante leite de coco pra fazer o peixe. E também pra pôr no arroz, né? Mas infelizmente eu não sabia que tava quebrado. Pra variar, acabou o gás, gente. Tem dia que é o dia. Na minha casa também não é diferente da sua. Acontece coisas que a gente não gosta, né? Não tem nada de diferente. Vanete? Oi.
Eu tenho amassador, gente. Mas não vou procurar agora, não. Vou acrescentar um ovo aqui nessa batata. Não vou colocar sal. Por quê, gente? Porque essa batata eu coloquei uma pitadinha de sal e também foi cozida naquele peixinho, né? Vou acrescentar aqui um pouquinho de farinha. Abrir a farinha com preguiça, deixando um pedaço, né? Fazer aqui o bolinho. Vamos ver se vai prestar, né? Tomara que sim, né, gente? O primeiro deu certo. Que maravilha, gente. Esse peixe é muito bom. Ao mesmo tempo, o velho merece. Jorge também quer se alimentar, né, Jorge? É, o velho merece. Sabe por quê, gente? Machado, né? Eu preciso que o velho faça um serviço. Vou mostrar vocês ele fazendo. Não diga isso, tá bom, vá. Não, não. Tá bom? Ih, bem, tem um serviço pra fazer, hein? Gente, ficou divino, ficou, Jorge? Uhum. Muito bom. Toma, Cacau. Cacau não pode comer peixe. Tá bom. Tá isso, Jorge? Para de graça. Tá bom. Não quero mais, tá bom. Esquecendo de novo de fazer a salada, hein? É. Sabe qual foi o problema? O gás. Eu tava com... Na minha cabeça eu tava pronto pra isso. Mas não pode, não. Sim, mas aí o gás acabou. Olha, gente, o prato lindo, né? Esse prato vai ser... Não, deixa eu ver. É brincadeira. Eu vou... Prova aí, Jorge. E olha, gente, enquanto o Jorge mexe ali, como ficou bonito, né? A nossa comida. Aí eu vou ter que chamar a vizinha ali, né? Pra dar um pouco pra ela, porque já ela disse. Filmar o velho. Foi? Pode filmar o velho. Filmar o velho. Ah. E aí, Jorge? Tá maravilhoso. Tá bom, tá, Jorge? Eu só esqueci de colocar uns ovos aqui dentro. É mesmo, né? Né? Eu gosto sempre de pôr ovo, mas. Deixa pra outra hora. Foi diferente, né? Ai, gente, que maravilha. Meu Deus do céu. Que maravilha. Façam, né, Bissa? Uma boa tarde de Sexta-feira Santa aí pra todos vocês. Mais tarde eu volto pra terminar esse vídeo. É, não sei se a gente vai fazer uma sobremesazinha de abacate. É, Júnior, né? Júnior tem um serviço ali pra fazer. Não vai sair hoje. Vai sair, é? Arruma pra ele, manda ele. Que história é essa quando o Júnior vai sair? Vai ser mais tarde, então. Não, mas é agora, assim que terminar o almoço, o Júnior cuida aqui, né, Ivoneide? E depois sim. Sai. Vou resolver. Hoje eu vou servir Ivoneide. Ô, oh, benção. Tá bom? Vou servir você também, Ivoneide. Obrigado. Mostrar você, ver se você diz como é que está nosso almoço. Gente, hoje lá no Nordeste é dia das pessoas... Cuidado com as espinhas, viu? Tá. É dia das pessoas comerem umbuzada. Mas e tinha? Que não tinha. Não tinha, né, Bisa? Boninha, você está sendo filmada. Oh, olá, pessoal. Está aqui a filha da Bisa. Maravilhoso peixe, agora o bolinho. Nota mil. Fica bom, né? Maravilha. Sabe o que eu pensei? De pegar um pouco desse peixe pra fazer uns pastéis. Uhum. Pra gente, que também é muito bom. Diferente, né? Muito diferente, isso. Façam, pessoal, façam, que é maravilhoso. Tá bom, não tá, Voninha? E o aparelhinho de cortar é o triturador. Muito bom também. Muito bom. Pra, na cozinha. Né? Cortar ali nosso alho, nossa cebola.
comprem, cheguem junto, que eu vou deixar o telefone, ah, deixar tudo direitinho, né, pra olá, vocês. Pessoal. Eu vou perguntar a você, que achou que eu tinha esquecido, né? Você tá bebendo água? Bastante água por dia? Pra ter um futuro feliz? Os seus rins aí, os fígados e a... E, as áreas, né? E as áreas aí todas, né? Que não preciso dizer. E as áreas das peles também, ficar boa. Beba água, viu? Deixa ser mal ouvido. E quando comer também, se tiver uma melancia como sobremesa, é muito bom. Não era bem isso que eu queria. Eu queria uma embuzada ou uma jaca, né? Mas não tem. Daqui a pouco a gente volta mostrando o Júnior fazendo os afazeres dele também, tá? Assistência aqui na loucinha, né, pessoal? Olha o Jorge lavando a louça. Lindo, gente, né? O Jorge lava a louça tudo organizado. Ele separa as vasilhas. Tudo direitinho. Dá uma forcinha aí, cada um fazendo uma coisa, a gente não pesa, né? Pessoal, finalizando aqui a loucinha pra ficar de boa. É, como não ser feliz? Eu tô meio assim, meio de milinguida, porque eu acabei de comer, viu, gente? Vocês viram aí que eu comi. Gente, como tava bom aquele bolinho. Maravilhoso. Como tava bom aquele arroz de coco e aquele peixe. Não dá pra definir qual que tava melhor, não, né? Não, não dá. Não dá pra saber, mandei dois bolinhos ainda pra Lili, um pouco de arroz, um pouco de peixe. Porque mãe é assim, né, gente? Eu sei que ela gosta. Gente, o que eu faço com vocês? Olha pra isso. Isso aqui é presente da irmã Cleusa Silveira, de Barretos. Diz ela que mandou, que é o presente do aniversário do canal. Irmã Marisa mandou louça, né? E eu acho que isso aqui também é, porque tá escrito, cuidado. Frágil. Frágil. Ou então tem um leão aqui. Eu vou ter que ter cuidado pro leão não me comer. Gente do céu. Gente, eu vou dizer uma coisa a vocês. Eu vou ter cuidado no abrir, né? Porque eu acho que também é louça. Como é que eu faço, Boninha? Por aqui. Cuidado. O amor de vocês. Não tem preço, né, Bisa? O carinho que vocês têm comigo. Porque não é só quem manda. Eu falo aqui porque ela mandou, né? Então não tem como eu não falar no nome dela. Mas o carinho que vocês têm por mim, escrevendo, deixando aqueles comentários. Quem tem meu zap que manda mensagem. Ali no Instagram. Pra quem não sabe, não... Sabe qual é o meu Instagram? @bisanovaoficial. Né? Então, gente... Não tem preço, né, Bisa? Eu não sei o que dizer. Eu me sinto muito amada. Primeiramente por Deus, o cuidado e o carinho que Deus tem tido com a minha vida, né? E também vocês, que eu amo tanto, gente. E a Deusa, sem... Olha... Sem palavras com ela... Olha aqui, Ivoneide, mas ainda lindo, tem alguma coisa que der. Lindo, lindo, lindas, né? Sim. São taças, jogo de taça, diamante lilás, 300 ml. Eita, irmã Cris, aí o jeito é fazer suco de limão, né? É verdade. Pra não adoecer, porque o carro beber 300 gramas... 300 é médica. 300 ml de refri, né? Não aí dá. Se torna todinho. Vamos fazer suco de limão, de acerola. Colocar nas taças, né? Ô, Cacau, ajuda aqui, mulher. Me ajuda aqui a abrir a caixa. Pensa num sujeito Cacau, preguiçoso. Tá com preguiça hoje. Vê. Abre aí, Bisa. Vocês querem ver? Mostra aí pra todo mundo. Gente. Como são as taças. Gente, que fim levou o jornal? Boa pergunta, hein, Bisa? Não é? O jornal desapareceu, não foi, meu povo? Agora tudo a tecnologia, né? É. Voneide. Ai, que lindo. Meu Deus. Eu achei que eram lilás. Sim.
São que brancas. Coisa linda, Jesus amado. Linda mesmo. Olha pra hein? Esse bonito. Um brinde à vida, né? Oh, meu Deus. Tintim, irmã Cleusa. Oh, meu Deus. Coisa mais linda, né? Deixa eu botar ali. Gente. Lindas, lindas. Você viu a outra, mandou prato, mandou copo. Oh, Jesus maravilhoso. Vocês viram como Deus cuida da gente? Nos mínimos detalhes, né? Como Deus cuida nos mínimos detalhes. Oh, glória a Deus, que coisa linda, meu Deus. Irmã, eu prometo que eu vou fazer uma mesa aí, uma mesa posta, né? Com as taças. Com as taças que você me deu. Você sabe por que eu não faço sempre mesa posta? Me dá um fantezinho de mexer. Falta de coragem. Sabe? De arrastar essa mesa pra cá, essas coisas tudo. Mas se fosse o caso que eu tivesse uma cozinha ou uma copa. Mas, menino, todo dia eu botava a mesa, cada dia mais bonita. Porque coisa eu tenho, né? Que Deus me deu. Graças a Deus. Pra chuchu. O que vou fazer com esse jornal aqui? Eita, derrubei o negócio. O estilete que Marinês mandou. Não, como era o nome dela? A Elza. Não era, não. Como é o nome dela? Prima Elza. Né? Olha, tem. Os plásticos pra estourar, né? É, pra estourar. Depois nós enchemos essa caixa com caixinha. Não, com papel, né? Gente, são 8 taças. Lindas, hein, Bisa? Não tem pra quê o cabra dizer que sabe, né? Meu Deus do céu, irmã Cleusa. Deus lhe abençoe, minha filha. Rique poderosamente. Deus abençoe sua vida. Oh, Jesus amado. Olha, cada dia mais aumenta a vontade de eu conhecer ela. Pessoalmente, porque não adianta, ela me conhece, né? É verdade. Ela me conhece do jeito que eu sou, língua solta, já contei tudo sobre minha vida. Até às vezes que eu não vou lá na casinha, né? Vocês sabem, então, eu é que sinto vontade de conhecer vocês, né? Porque vocês me conhecem. Eita, menina, acharam o jornal? Foi muito, né? É pra não quebrar, né? Olha, gente. Meu Deus do céu. O que é isso? Vocês acham que o canal Histórias de uma Bisa Nova merece esses presentes? Merece esses mimos? Coisa mais linda. Gente do céu, eu tô impactada. Irmã Cleusa, Deus abençoe. Multiplique na sua vida. Eu não sei quantas vezes mais, mas Deus deve saber. Obrigada, Jesus. Meu presente é lindo. Eu não tenho condições de falar o nome de todo mundo. Mas eu vou falar sobre a Mercedes Faustino. Ela fala sobre a água. Que tinha sempre problemas na urina. Ela não explicou direito, mas eu entendi. Deve ter sido infecção urinária, né? Dá muito na pessoa. Um probleminha chamado cistite. Né, que incomoda tudo, é por causa da água. É a falta de água, né? Você não toma, aí passa aquela urina muito forte, muito ácida ali pelos os canais urinários, mijários, e faz tudo isso, né? É Mercedes Faustino. Glória a Deus, né? Teve outra moça aqui que falou alguma coisa. Como era o nome dela? Boa tarde, Bisa. Gostaria de saber se você não está mais fazendo marmita. Então, Lena, deixa eu te falar. A comida eu continuo fazendo, meu bem. Todos os dias. Só que não teve pedido. E eu não tenho condições de fazer comida para jogar fora. Né? Quem sabe, se eu tivesse uma condição melhor, eu faria e doava. Se não vendesse, né? Mas... tá tudo difícil. Eu tô pensando, seriamente, a gente fazer, tipo, uns panfletos. Começar a fazer entregar um... entregar de casa em casa. Divulgar, né? Com o telefone da gente. Pra ver se aparece pedido. Né, Fia?
porque eu gostava tanto, eu achava tão bom. Gente, eu queria tanto vender assim 3, 4 marmitas. Por dia, 5 marmitas todo dia. Olha, isso ia ser, Helena, né? Maravilhoso. Eu já vi que algumas pessoas perguntaram. Mas infelizmente não tô, gente. Porque, né? E tinha, não tinha. Como é que eu vou fazer isso, né? E você, Mercedes, né? Faustino, continue bebendo água, minha filha. Continue bebendo água, porque isso faz muito bem para a saúde. Gente, esse foi meu vídeo de hoje. Eu sei que foi um vídeo, assim, um pequeno, não foi, né, tão produtivo. Mas foi o que eu tinha, foi o que tinha para hoje. Eu digo a você uma coisa, faça aquele bolinho que eu fiz. Eu não peguei a receita tudo direitinho, mas um dia eu vou fazer ele. É porque eu tava, calma, um pouco, né? Tava um corrido. Quando a gente foi fazer o almoço, já era quase meio-dia e fica aquele tudo, né, que eu tinha... Eu tava fazendo outro vídeo aí, né? E, gente, deixa o like nos vídeos. Conto com vocês, meus amores. Se você não recebeu, pessoal, vai lá na barra de pesquisa. Vai lá que eu solto o vídeo todo dia, sabe? Eu faço todos os dias um vídeo, tá bom? Fiquem com Deus. Uma boa final de tarde aí de sexta-feira. E um beijo. Deus abençoe todos vocês. Deixa o like, comente, compartilhe. E tchau, bora lá pro próximo vídeo.